justiça seja feita. Está aí o movimento aí da Associação Cearense do Ministério Público. A OAB, inclusive, andou convidando os colegas advogados. Né? Agora, eu acho o seguinte, que o povo brasileiro, ele precisa reivindicar melhor. Esse movimento é um movimento muito importante aqui, promovido pela Associação da Magistratura Cearense, com a participação da OAB, mas, infelizmente, já são quase 11 horas da manhã, e eu estou registrando aqui uma presença muito pequena dos colegas advogados, né? Muito pequena mesmo. Mas vamos esperar até o final do evento, e vamos esperar também que esse movimento surta um efeito e que a justiça cearense passe a ter realmente a celeridade esperada.